cobrança, deu o recado pro Ramon. Se bater mal, você perde, eu pego. Peraí, bota de novo, é muita marra. Como é que é, Simão? Se bater mal, você perde, eu pego. O Simão falou e cumpriu. Defendeu o Guilherme. Tá autorizado o Guilherme. O Santos estava ali na linha da grande área, bateu de perna direita! Simão pegou! São Simão! Mano, o Krieger botado, vem o Rafael Chorão na perna direita.